Roberval Braga, que fez essa coisa linda, que fez toda essa beleza que está hoje aqui nessa festa dos 31 anos de Nerdilson Machado e Colunismo Social. E aí, Roberval, conta um pouco sobre esse trabalho que você fez hoje aqui. Olha, eu acho que tudo que a gente faz com amor, quando a gente gosta de uma pessoa e que a gente tem um carinho especial por ela, e quando a gente abraça a nossa profissão, no caso a minha, de decorador, então cada decoração é um desafio, e essa tem um desafio especial. É o meu amigo Nedilson, que é um lutador, que é um batalhador, que é um excelente profissional no mercado de São Luís, da comunicação, e eu acho que ele está aí cada vez mais mostrando o que ele sabe fazer e cada vez melhor. Então tudo isso que está acontecendo aqui nesse momento em homenagem a essa pessoa tão maravilhosa e tão querida, que é o nosso querido amigo Nedilson Machado. Você improvisou hoje aqui uma boate. É, na realidade o tema era uma balada, e quando se diz em balada, quando se pensa em balada, se pensa em boate. Então nós tentamos trazer um pouquinho de cada boate de São Luís, que já marcou épocas, e eu acho que nós conseguimos o objetivo. Com muito esforço, com muita luta, mas eu acho que o recado está dado. E os casais aqui dançando, hein? Dos 31 anos de colunismo social de Nedilson Machado, o colunista de Fortaleza, Luciano Rocha, que veio prestigiar esse evento. E aí, é a primeira vez que você vem a São Luís, Luciano? A São Luís, sim, é a primeira vez. Eu estou encantado com a ilha, estou maravilhado com a receptividade do povo de São Luís. E vou levar memórias fantásticas daqui para Fortaleza. O Luciano já tem mais de 10 anos de colunismo social. Fala um pouco da tua história, da tua trajetória em Fortaleza, Luciano. Na verdade, eu comecei, eu tinha um programa de TV em Natal, vim morar em Fortaleza e criei um blog, que era um blog que cobria eventos, festas. Daí surgiu o convite da revista Exotic People, eu assinar a coluna de viagens internacionais, que eu viajo muito. E depois surgiu o convite da revista Polo Fest para eu assinar a coluna social. A partir daí a gente engajou nas duas revistas, continuamos com o blog. E hoje eu assino a coluna de turismo do jornal A Notícia do Ceará também. É uma experiência maravilhosa. É, eu sou turismólogo de formação. Ótimo. E sou especializado em mídias sociais, então a coisa aconteceu. Completa outra. Isso, aconteceu de forma brilhante. Hoje a gente viaja o Brasil inteiro, a gente viaja o mundo e a gente está sempre procurando levar coisas boas para os nossos leitores e web leitores. Pois é, e agora tem aqui o nosso programa da TV Web, que ele também vai mostrar lá, não é isso? Claro, e eu queria deixar uma mensagem para o aniversariante que me convidou tão gentilmente. Agradecer ao Nedilson pela receptividade incrível. Agradecer ao Hotel Poti, que está me. Hotel Rio Poti, que está me recepcionando. 5 estrelas. E agradecer muito aos amigos daqui do Maranhão, que são cicerones assim de carteirinha. Eu nem sei como é que eu vou recepcioná-los em Fortaleza. Breve estaremos lá em Fortaleza também registrando o grande evento do Luciano. A gente conta depois. O Maranhão vai ser sempre bem-vindo em Fortaleza e no mundo, porque vocês espalham alegria, vocês espalham o bem viver e vocês são pessoas felizes por natureza. Não tem como não se contagiar com a alegria do maranhense. É incrível.
especial da festa, 31 anos de colunismo social, muita coisa boa aí que aconteceu nesse, toda essa trajetória, não é isso, né, Dilma? Verdade. Primeiro quero agradecer a presença dos colegas da imprensa, você, de tantos outros que estão nos prestigiando. É, 31 anos de festa, de jornalismo, de convívio com a sociedade maranhense, isso é uma coisa que me emociona, me empolga e que me mantém vivo para levar esse trabalho à frente. É sempre um prazer fazer uma festa, receber pessoas bacanas aqui nessa, como esse, nesse encontro aqui no Rio Poti Hotel. Queria agradecer muito todo mundo que está aqui e dizer que a festa está só começando, é um reencontro de amizade, revivendo esses anos 90, né? Maravilhosos, da Boate Gênesis, Boate Tucanos e de outros eventos que marcaram uma festa temática e que está muito prestigiada, graças a Deus. Por que essa iniciativa de fazer essa festa revivendo esses anos maravilhosos? Porque foi nesses anos 90, 80 para 90 que eu comecei meu trabalho, né? Eu era colunista da noite de São Luís, São Luís à noite, né? Quem não lembra, né? E isso marcou muito minha vida, porque foi um começo de uma trajetória que seguiu em frente. Eu agradeço muito essa época de 80 e 90 pelo trabalho e a gente continua, né? E sempre que pode relembra essa época. Vocês estão vendo bem aí o resultado desse trabalho maravilhoso, né, Dilson? Essa festa gostosa, maravilhosa, cheia de amigos e toda a imprensa aqui fazendo a cobertura. Parabéns, né, Dilson? Obrigado. Aí se você é gostosa, seja só na festa. Se você tá virando tequila, não me interessa.